E aí, pessoal, estamos aqui na propriedade do nosso amigo Ednei, mais uma vez, povoado Linda França, Porto da Folha, Sergipe. Só que mais um pecuarista, pequeno pecuarista, né? A gente conhece, tem a satisfação de fazer a visita aqui. Estamos aqui na hora da ordenha. Hoje nós instalamos a ordenha aqui, né? Na propriedadezinha dele. Vou mostrar aqui o modelo que ele fez, né? A salinha de ordenha aqui, ó. O gado vem daí do pasto, vem para ir para o curralzinho. Do curralzinho, ele vai ajeitar ainda essa espera aqui, mas aí tá a cobertura, aí tá a tubulação da sala, botou todas na cocheia. Vou mostrar a vocês aqui de frente. Aí, ó, a vacada aí tirando leite. Isso aqui é mais um pequeno produtor, viu? Daqui a pouco eu pergunto a ele em média quanto dá essas vacas dele aqui, viu? E ó, pauzinho ali, tem um terrancinho. Diz que é ralento, que é danado esse bichinho aí. Rip lindo, e Ednei já tá aqui, ó, inaugurando a ordenha, né, Ednei? Como é que tá aí, velho? Aqui tá só o ouro, pela primeira vez, né? Realizando aí mais um sonho, graças a Deus. Fazendo o teste da matriz, né? É isso aí, e mostrando que vaca de leite só não tem futuro pra quem não quer, viu? Isso aí, Ednei, muito bem. Graças a Deus, isso aqui vem tudo do leite que era, tudo isso aqui. Graças a Deus. E aí, pessoal, é muito importante aí, ó, fazer o que ele tá fazendo ali, ó, o pré-dip que a gente fala, né? Passar o espumante certinho, depois fazer o pós-dip. Isso aí vai evitar vários tipos de doenças nos seus animais. Aí os homens estão aqui, a primeira ordem aqui, e parece que essas vacas já eram ordenhadas há muito tempo. Já era vaca de ordem, Ednei? Não, acho que elas nunca nem escutaram o barulho da ordem. Era bem. Certinho, acredito também que devido ao manejo, né? É. Eu tenho muito cuidado com elas, não ando batendo nem nada. A vaca é que nem o compadre Carlinho fala, vaca de leite é uma mãe, né? E eu, se ela estivesse estressada aqui, geralmente ia melar tudo, não ia apojar. E você tá vendo aí a primeira vez desse jeito, né? Elas estão encascando a quanto mais ou menos, Ednei? Paulo, é uma média de uns 20 litros, né? Essa daqui é uma, eu acho que tem uns 40 litros, Paulo. 40 quilos de leite aí, cara. Fé em Deus. Logo a gente vai estar tendo um gileiteiro aqui, né, Ednei? É, e um gato com uma excelente qualidade, né, Paulo? Um amigo da gente. Tá querendo trazer aí, querendo compartilhar a agenda aqui com a gente aqui, pra todo mundo crescer junto, né? E são os touros aí, filhos de touro exemplares, né? Tudo resistado, tudo pior, tudo gato de excelência mesmo. Com certeza. Pra quem tiver interessado em comprar um tourozinho G, já pode entrar em contato com o telefone 799-670-480. Fala comigo ou fala com o Ednei. Ednei também costuma vender uma vacariazinha de leite, ele vai passar o número do telefone dele. Pessoal, quando você estiver interessado num tourinho G ou em uma vaca boa de leite, o homem tá aqui. Meu número é 799-78-2888. Na hora. Muito obrigado, Ednei. Continua na luta. E é isso aí, pessoal. O homem é um profissional da pente, rapaz. Eu pensei que o homem não sabia, não. O homem é profissional. Ele se fazendo que não sabe, oi. Mas sabe por que eu já aprendi muita coisa? Assistindo os vídeos bem. É, né? Canal muito aprendido. Ô, oh, rapaz, muito bom. Canal esse que, acredito eu, que ajuda muita gente. Eu mesmo aqui, eu achei que ia tirar leite de 15 vacas, mas meu pai não tirava 100 litros de leite e achava que era muito.
Hoje, graças a Deus, nós temos aqui 810 acres, 200 litros. 800 litros e 810 acres. Tem época mesmo aqui, eu tava com 8 vacas, inclusive essas aqui mesmo, tá tirando 200 litros. Porém, tava mais de parede, entendeu? E tem isso, né? Tem tempo que ela já tá um apartando. E aquela questão, né? Igual a gente fala, né? O canal Mundo de Aprendiz, pessoal, é uma ponte que a gente transmite conhecimento de um produtor para outro. Hoje nós mostramos aqui a instalação da Ednei, como é simples, como ele fez fácil. Amanhã a gente mostra de outro e cada um vai colhendo um pouquinho, passando pro outro. Igual ele mesmo falou aqui, ó, ele é produtor, mas ele já aprendeu alguma coisinha também, né? Com outros vídeos que viu, né, Ednei? É, vi com outros vídeos, outra coisa também que vem ajudando muita gente. Inclusive você tá aqui agora, tá na assistência, é a Rural Mais Sertão, né? É, junto com o campo que você fala, e é verdade mesmo. E dá assistência, os outros podem vir aqui e rapidinho vai embora. Você já esperou para ver se tem alguma coisa errada, ajuda. Instala a ordenhadeira, dá manutenção, espera o cara tirar o leite, que é para ver como é que ficou, e ajuda aqui. É, como você viu, eu já guardei o aparelho, mas em outro vídeo já tem aí. A gente regula a pressão do vácuo na ponta da teteira e vê que foi tirado o peito aqui na vaca, né? A vaca do peito branco, mas tá lá. Nenhuma vaca tá roxeando o peito. Nenhuma vaca roxeou o peito. Tudo certinho aí. É. Aí, os homens tá na luta aqui, ó. Os homens tá na luta. E graças a Deus. O importante é que eu tô vendo as vacas tá aceitando tudo numa boa, tudo certinho, né? As vacas tem um peito bom, viu? Só mostrar aqui, ó, como é que tá derramando o leite. Olha como é que tá o copinho cheio aí, ó. Essa vaca aí é uma das vacas que produz 40 quilos de leite, né? 40 litros de leite. Olha como é que o copinho tá ali cheio, ó. Essa ardenha foi acabada de instalar agora, viu? 40 litros de leite essa vaca produz. É uma máquina de produzir leite aí, ó. E o homem é zeloso. Gado do pelo bonito. Bem tratada. Viu, pessoal? É, isso aí, pessoal, é mais um motivo para vocês que tem interesse no animal. O homem só adquire coisa de procedência, viu? Quem compra uma vaca Ednei, compra outra se precisar, porque vende e só vende o que tem, né, Ednei? Isso aí. Graças a Deus, problema vendendo uma vaca para uns colegas meus aí. Da Bahia aí, aqui do Sergipe. Eu quero mandar até um abraço para eles aí, meu amigo Naldo. É, Rafael, uma galera lá de Ribeiro do Amparo, de Raspador, lá na Bahia. Deixa aquele abraço aí. E eles, graças a Deus, estão ficando muito satisfeitos. E aí, Ednei, qual é a raça? Qual a ração que você está dando para essas vacas, Ednei? A ração aqui, Paulo, fica à base de silagem de milho, palma forrageira, que é produzida aqui mesmo na nossa propriedade. E eu compro farelo de soja, xerém de milho e o caroço de algodão. Concentrado que você tem. É, o concentrado que eu dou é isso. Muita gente tem aí núcleo, tudo assim, aqui até hoje eu não dei não, sabe? Só que vejo falar que é muito bom. Vou até começar a dar também. Muito bem. Então, pessoal, aqui são os aparelhos que a gente usa, olha. Aí são os aparelhos que a gente usa aí, olha. Aqui a gente usa. Opa! A gente usa. Onde a gente mede na ponta da teteira. E aí você sabe realmente se você está usando 50 capiá, né? Aí, ó, na ponta da teteira. E na ponta da teteira, aparelho para medir a bomba de vácuo, né? E a gente tem a maletinha para regular tudo certinho, né? Vamos aqui, nosso amigo Paulo Vitor. Paulo Vitor. Paulo Vitor, como garoto propaganda aí, ó, da Rural Mais Sertão. Vou ajeitar aqui. Garoto propaganda da Rural Mais Sertão. Depois você vai me processar para receber o cachê, né? Tá brincando. Valeu, valeu, de boa. Então, pessoal, aqui a gente finaliza mais um vídeo do nosso canal. Agradeço a todos vocês que chegaram até aqui, entendeu? Chegou no vídeo, se inscreve, compartilha, dá um like e ajuda no crescimento do nosso canal. Ok? Até a próxima e fiquem todos com Deus.